E aí, pessoal, tudo bem? Bem-vindo ao canal Que Estranho. Você acredita em dragões? Acha mesmo que essas criaturas possam existir no nosso mundo? Bem, alguns diriam que não, mas essas criaturas ficam na nossa imaginação e têm até hoje certo poder sobre a nossa imaginação. E hoje nós veremos alguns tipos de dragões. Para começarmos a nossa tenebrosa lista, vamos falar do primeiro dragão, que surgiu há 5 mil anos atrás, Nigurri. Nigurri tem várias histórias que ele rapta mulheres, e logo depois elas são salvas por heróis. Já ouviu essa história, né? Há várias histórias aqui no ocidente, e provavelmente essas histórias se derivaram a partir dessa de Nigurri. Além disso, Nigurri tem três cabeças, estilo King Dora do Monstroverso. O livro das Revelações, Apocalipse, também traz um dragão, a besta, que tem 7 cabeças e 10 chifres, que irá também destruir o mundo, junto com outras catástrofes. Além disso, temos também São Jorge, já que ele é um santo que mata um dragão. Mas a cultura do dragão aqui no ocidente está mais relacionada à Mesopotâmia, já que naquela época serpentes grandes eram comuns atacar pessoas. Assim, o arquétipo de dragões ser parecido com serpentes pode ter se originado a partir daí. E não, o Egito não fica atrás quando o assunto é dragão, já que na sua mitologia temos a Pepe, o senhor do caos. A Pepe é um dragão junto com demônios que, durante toda a noite, vai atrás de Ra para lutar. É uma luta entre o bem e o mal, luz e escuridão, já que Ra é o deus do sol. Porém, Ra sempre vence. Esse mito explicaria por que temos o dia e a noite. O dia é o momento que Ra está dominando, e a noite é o momento que a Pepe chega para lutar contra Ra. E toda vez, ao amanhecer, Ra vence a Pepe, e assim nasce mais um dia lindo. Já viu aquele filme O Hobbit, e que tem o dragão Smaug? Então, Smaug no filme tem 18 metros de comprimento. Porém, esse dragão é uma representação de Ancalagon, o negro, que media 24 quilômetros de comprimento, e que sua queda destruiu 3 vulcões. Além disso, o fato de dragões cuspirem fogo pode ter surgido a partir das cartas de Alexandre o Grande para Aristóteles, dizendo que, em uma de suas aventuras, enfrentou serpentes que cuspiam fogo. Bem, esse dragãozinho aqui, que eu não vou saber falar o nome, ele provavelmente foi inspirado a partir de fósseis de dinossauros. Na China é muito comum ter fósseis daquele dinossauro que tem pescoço grande. Aí quando os chineses encontraram um fóssil completo ou quase completo, notaram que poderia ser um dragão. A partir daí ficou conhecido esse tipo de dragão, alimentando assim dragões serpentinos, que é mais comum na Ásia, já que dragões no ocidente são mais volumosos. E você, meu bom, o que você acha? Comenta aqui nos comentários, aproveite e se inscreve, assim eu vou poder trazer mais conteúdo para vocês. Bem, esse é o fim do vídeo. Fique com Deus e até mais.